O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires que está chegando para vocês e eu sempre falo que eu gosto muito do programa quando temos pessoas novas e sempre trazendo informações, trazendo novidades e apresentando pessoas que estão na nossa cidade. Assim vocês ficarão sabendo dos profissionais que tem na nossa cidade de Moarama. Profissionais que atende na cidade de Moarama, mas ele pode fazer o trabalho dele para todos os municípios e estados se quiser. É só vir até ele e as coisas acontecem. Hoje nós estamos com o Dr. Luiz André Nadler, cirurgião plástico. Ele é pernambucano, da gema, como ele fala, e CRM dele, Paraná, 42.447, RQE, 25.823. Cirurgia estética e reparadora é o trabalho do doutor. E eu vou para o comercial e volto já com ele. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Oi, gente linda, tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a ostenbar e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem! Então, de volta do nosso comercial, vamos conhecer esse médico um pouquinho, né? E é muito bom a gente saber que tem novos profissionais na cidade. Sempre falo, tem espaço para todos, né? Porque a nossa cidade hoje, acho que nós estamos aí mais ou menos com 115 mil habitantes. 115 mil habitantes. A cidade de Moarama cresceu muito e é uma das cidades melhores para se viver. Tanto que o doutor está aqui e escolheu a cidade de Moarama. Eu fico muito feliz. Tudo bem contigo, doutor? Tudo bem, Tamires. Tudo em ordem. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui e fui muito bem acolhido aqui em Moarama. Como a gente comentei, é uma cidade boa, né? Muito, muito boa. Como eu já comentei, sou pernambucano, como a gente fala lá, da gema, e vim parar aqui em Moarama, que já estou aqui há 3 anos, gosto muito dessa cidade, uma excelente qualidade de vida e estou desenvolvendo minhas atividades profissionais aqui já há 3 anos. Olha que bacana, gente. Muito bom, né, saber que nós temos esse profissional. Eu também tenho um recadinho legal para vocês. Hoje nós estamos fazendo essa matéria com o Dr. Luiz André Nadler, aqui no Hotel Romas, né? A Carla Fraschetti. Então, a minha grande amiga, um beijo grande, Carla, para você. Ela que cedeu esse espaço aqui para a gente fazer uma matéria com o Dr. Luiz. Um ambiente diferente, né? Muito gostoso. Doutor, vamos ao assunto. Vamos, tudo tem um começo. Exato. Tudo começa por alguma coisa. Vamos lá. Estou à disposição aqui para responder da melhor forma possível.
Por isso que eu queria fazer essa matéria com ele agora no mês de julho, porque até eu falei, doutor, o senhor não quer falar assim, que assunto o senhor gosta mais de falar? Não, o que você quiser eu respondo. Então não, está. Aqui está. Sem combinado, não sei quais são as perguntas. É. As perguntas vão vir agora. Vão vir agora. Com vocês. Isso é muito bom, doutor. Doutor Luiz, por que que as pessoas, elas preferem mais fazer cirurgia no inverno do que no verão? Tem um porém, tem algo diferente? Uma excelente pergunta essa. Na verdade, é o seguinte, o inverno é uma época mais agradável, porque a cirurgia plástica, primeiro, ela necessita uma recuperação. Então, o inverno é um período mais agradável para essa recuperação, por quê? O tempo mais frio, a paciente tem que usar cintas, compressas, fazer curativo. Então, essa época, um pouquinho mais frio, fica mais agradável. Quer dizer, ficar na cama, para ficar, exato, na cama, legal. Em outras palavras, ficar na cama. Além do mais, no verão, eu sou pernambucano, né? Então, em Pernambuco, verão é igual à praia. Aqui, não tanto, mas verão é uma época que as pessoas tendem mais a viajar, a curtir a locais como praia, expor mais seus corpos. Então, é um período que, assim, na verdade, na maior parte dos casos, opera no inverno para aproveitar o verão. Ué, certíssimo. Exatamente. Por isso que é mais frequente e se torna mais, não só mais agradável, por causa dos curativos de pós-operatório, cintas, mas também é um período melhor para curtir o verão, curtir férias, curtir... estar mais perto da família, sem estar com recuperação de cirurgia. Então, de uma forma geral, realmente o inverno é um período que os pacientes tendem a procurar mais a cirurgia plástica, tá certo? Eu fico brincando, dizendo que, na verdade, na cirurgia plástica, enquanto as pessoas, nas épocas de mais trabalho, a gente opera menos, e nas épocas de férias a gente acaba operando mais. Mas é verdade. Exatamente. Quando, sim, as pessoas têm maior disponibilidade, tanto para operar, e para se recuperarem das cirurgias. Mas é visto isso mesmo, a gente observa. Mas é verdade, porque o pessoal aproveita o inverno para fazer as cirurgias, que é época de férias, que os doutores podiam viajar com a sua família, né? Mais tranquilo. A gente aproveita para viajar na época que está todo mundo trabalhando. Pois é. E também tem um porém, eu acho, né, doutor? Que no verão, a pessoa deve inchar mais também. A cirurgia não incha um pouquinho mais? Por diferença de inchaço, não. Não tem assim, não é visto uma diferença de inchaço. Mas é muito mais desconfortável você estar inchada, você tem que usar... Porque veja, se você tem um problema de inchaço, um edema na cirurgia, você precisa usar compressas, usar cinta, fazer alguns tratamentos adjuvantes. É mais desconfortável. Eles são muito mais confortáveis de serem feitos se o tempo está mais frio do que com o tempo mais quente. Mas é verdade. Tá? Doutor, todo implante de mama dá certo? Gostaríamos que todo aí desse certo. Porque isso é nosso grande desejo. Porque diz que é o implante mais simples que tem para se fazer. Ele é simples. Graças a Deus, com as técnicas atuais, os índices de complicação estão lá embaixo. Mas, eventualmente, elas ocorrem. Elas são coisas inerentes ao procedimento, tá? Do seu ocorrer algumas complicações. Então, a maioria, digamos que mais de 95% dos implantes dão certo, tá? Mas uma pequena parte a gente tem que lidar com um inchaço maior, uma junção de sangue, uma junção de líquido. É inerente ao procedimento. E daí vem a importância de você ter uma especialização naquela área. Você simplesmente, um cirurgião plástico hoje em dia, ele no mínimo ele tem 5 anos de formação. A gente tem que passar por uma formação na cirurgia geral, 2 a 3 anos, mais 3 anos de residência em cirurgia plástica para a gente conseguir atuar como cirurgião plástico. E é exatamente essa longa formação é que vai nos capacitar a lidar com complicações e saber o que fazer diante dela e chegar a excelentes resultados com extrema segurança, que graças a Deus, hoje em dia, na maioria dos casos, conseguimos atingir. Ai, que bacana, gente, que explicação boa, né? Doutor Luiz, abdominoplastia é indicado quando? Vamos lá.
A cirurgia de abdominoplastia é uma cirurgia, tá certo? Na verdade, você vai olhar o abdômen do paciente ou da paciente, né? Geralmente, a abdominoplastia é feita mais em pacientes do sexo feminino, tá? Por causa da gravidez. No momento que a mulher engravida tem a flacidez pós-gravidez, e é exatamente isso a grande indicação. Então, quando a gente vai olhar o abdômen de uma paciente, a gente olha várias coisas, mas resumindo, tem três coisas principais, tá certo? Uma é a pele, se tem um excesso de pele ou não. Às vezes fica um excesso de pele. Outra é a quantidade de gordura que tem naquele tecido abaixo da pele, que é o tecido subcutâneo. E por último, a musculatura abdominal, tá? E dependendo de como tiver, cada um desses componentes, você trata eles. E o desenvolvimento das técnicas está exatamente para desenvolver tratar cada um desses componentes. A abdominoplastia, tá certo? A cirurgia clássica de abdominoplastia, ela é feita para tratar quando se tem um excesso de pele. A paciente tem aquele excessozinho de pele, geralmente abaixo do umbigo. Sim, sim. Tá certo? A pochete lá embaixo mesmo, pós-gravidez, uma paciente que emagreceu muito, então fica aquele excesso de pele. E a abdominoplastia, ela é uma cirurgia que inicialmente tirava aquele excesso de pele. Isso é desenvolvido ao longo do tempo, e há uns 20 anos atrás foi acrescentado também a lipoaspiração. Você lipoaspira, tá certo? E tira também a pele. E aí a gente começou a realizar uma cirurgia chamada lipoabdominoplastia, tá? Que é uma coisa mais recente. E o terceiro componente, que também está em muito desenvolvimento hoje em dia, tá certo? Que é tratar a musculatura da parede abdominal, tá? O que se realizava na clássica, há 30, 40 anos atrás, começou a desenvolver, é o que a gente chama de plicatura. Plicatura é o seguinte: tá meio frouxa aquela musculatura, aí a gente aperta, faz uma espécie de uma costura assim, apertando a musculatura. Muita gente fala que é amarrar a musculatura. Exato, amarrar a musculatura. E isso se fazia somente na linha média do abdômen, tá certo? Que é onde no abdômen tem dois músculos longos na parede abdominal anterior, que eles são dois músculos longos chamados retos abdominais. E esses músculos, paciente que, principalmente aqui, engravidou ou teve muita gordura intra-abdominal, eles ficam meio separadinhos. Então a ideia é juntar a musculatura, tirar o excesso de gordura e tirar o excesso de pele, tá? Isso é abdominoplastia clássica. Essa é a clássica. Mas nem toda paciente tem indicação, tá? Por exemplo, existem pacientes que não têm tanta pele. E a indicação é você não tirar tanta pele, fazer uma mini abdominoplastia, que tira só uma pequena faixa de pele. Existem alguns pacientes que têm a musculatura boa. Tem paciente que não tem tanta gordura, a pele é fininha. Tem outros que têm muita gordura, tá? E hoje em dia, a tendência atual, tá? Mais atual das abdominoplastias é se preocupar de não só operar esses componentes, mas também dar um pouco de definição da parede abdominal na mulher. Algumas linhas que traem beleza à parede abdominal. Como, por exemplo, a linha média, né, que geralmente é bem marcadinha, mas não só essa linha, como duas linhas em torno do músculo reto abdominal, chamado linhas semilunares. Então, hoje em dia, a gente tem a preocupação de tentar dar definição por diversas técnicas. Dá uma torneada. É, dá uma torneada. Fica bonito. Talvez seja um dia só aqui para a gente conversar de abdominoplastia. Se tiver, a gente marca aí, porque a abdominoplastia é um assunto realmente gostoso, amplo. É uma de cirurgias que eu particularmente gosto muito de fazer, tá certo? Eu acho que são desafiadoras e a gente vê, assim, resultados excelentes. Melhora de autoestima, de qualidade de vida, de várias coisas. Inclusive, não só do ponto de vista estético, mas também funcional. Às vezes, melhora de postura, melhora de relacionamento da paciente naquele seu ambiente onde ela está inserida, enfim.
Eu acho que é uma cirurgia que traz muita satisfação para a gente fazer. Imagino, sempre assim, né? O doutor sempre tem uma, né? Faz uma cirurgia, faz face, faz peito, vamos falar assim, né? Faz a mama, faz a abdominoplastia, uma lipoaspiração, mas sempre tem uma que ele se identifica, que é apaixonado. Exato. É um apaixonado. Tem uma que a gente acaba se identificando mais. É, doutor Augusto gosta de operar catarata, ele faz várias cirurgias, mas ele também se encontra assim. Doutor, eu até coloquei aqui, o que, que o senhor acha do PMMA? Esse é um assunto de bastante discussão, tá? O PMMA. Ele é um material que, digamos assim, a gente tem que chamar um material aloplástico, ou seja, é um material que ele não faz parte do nosso corpo, mas o nosso corpo reage muito pouco a ele. Então, você colocar ele, ele serve para moldar algumas linhas, tá certo? Melhorar algumas linhas estéticas. Particularmente, eu sou cirurgião e venho da escola que eu não uso. Eu não uso. Mas isso é uma escolha pessoal minha, de formação minha. Como eu vim da formação de uma linha cirúrgica, eu não sou um profissional que eu trabalho com PMMA. Eu não faço rinomodelação, preenchimento de face. E hoje em dia, até mais modernamente, preenchimento de glúteo com PMMA. Eu não faço, tá certo? Eu vejo bons resultados. Alguns profissionais fazem, tá certo? Principalmente o pessoal da harmonização orofacial, tá certo? Usam muito PMMA. Mas eu, particularmente, eu sou de uma linha que eu vou mais para a cirurgia mesmo. Eu brinco dizendo assim, ó, essa parte aí deixa para quem gosta de harmonização orofacial, eu sou cirurgião. Então, algo mais duradouro e definido. Algo mais duradouro, mais definitivo, com resultado. Também, resultado concordo. Mais adequado. Do que passar por um sofrimento e não dar aquele resultado também. Exatamente. E logo tem que fazer alguma coisa. Exatamente. É verdade. Eu vou para o comercial e eu volto já com o Dr. Luiz, tá? Dr. Luiz André Nadler, cirurgião plástico. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. De volta do nosso comercial, vamos continuar então o bate-papo com o Dr. Luiz André Nadler, cirurgião plástico. Você que está chegando agora do passeio, né? Foi lanchar fora, está chegando do trabalho. Então, estou conversando com o cirurgião plástico no dia de hoje. Doutor, o que você acha da cirurgia de mama recuperação 24 horas? Vamos que lá. Se comenta essa tanto ultimamente. Exato, esse é um paradigma da atualidade, a prótese de recuperação rápida, mas na verdade essa ideia é de um cirurgião americano, Dr. Tebbets, no começo dos anos 2000, ali 2002, não vou me lembrar muito bem, mas ele lança um trabalho no qual ele examina os casos que ele opera e ele vê algumas coisas que você pode fazer na cirurgia para a paciente se recuperar mais rápido. E como a paciente com 24 horas volta a boa parte de atividades, digamos assim, uma atividade que não pegue uma quantidade de peso, uma atividade extenuante, em 24 horas ela conseguia voltar, isso ele viu na série dele. E aí ele lança essa ideia de recuperação rápida, a prótese de recuperação rápida, tá certo? Isso é desenvolvida, tá certo? No Brasil, inclusive, foi bastante desenvolvida e ela tem seus pós e contra, tá certo? Na verdade, essa recuperação rápida é de retorno a algumas atividades habituais, tá certo? No trabalho original do Dr. Tebbets, ele diz, inclusive, que a paciente no mesmo dia operou, pode chegar em casa, tirar um cochilo, é a recomendação que ele coloca no trabalho, tirar um cochilo e fazer um passeio leve, jantar fora, dar uma volta no shopping. Ele fala assim mesmo no trabalho dele, tá certo? No Dr. Tebbets, no livro do professor Adams também. Então, ele chegou a comentar que a recuperação é tão rápida
você é capaz de fazer isso. E depois de 24 horas, você seria a paciente é capaz de pentear o cabelo, de pegar até uma criança pequena. Ele dá uma série de orientações, entendeu? E, inclusive, no mesmo dia da cirurgia, levantar os braços, no mesmo dia. Isso é uma coisa que ele viu, que se a paciente fizer isso, na verdade, essa atividade de elevar braço, isso não interferia na recuperação, assim, no, nas complicações e deslocamento da prótese dela, tá certo? Utilizando, obviamente, a técnica dele. Agora, vamos agora para o X da questão. É, não, é isso certo? Que eu te perguntar. E você concorda? Vamos chegar agora no X da questão, porque veja, ele fala recuperação rápida no sentido de retorno às atividades. Mas a recuperação de uma cirurgia, o processo de recuperação de cirurgia não acontece em 24 horas. Isso não existe. Não existe, tá? Mesmo. Então é um marketing que existe em cima disso. A recuperação de 24 horas, na verdade, não é uma recuperação total da cirurgia. Não é que 24 horas você está bem, vai voltar a fazer tudo que você faz não habitualmente. Faz. Não. Inclusive, você não deve fazer. Você vai fazer algumas atividades habituais, controladas, em 24 horas. Isso existe alguns poréns, tá certo? Isso existe alguns poréns. A técnica que é descrita de recuperação rápida, ela vem da posição da prótese. Existem várias formas de você colocar a prótese na paciente, tá certo? Ela quer aumentar a mama. Então, existe uma série de camadas atrás da mama. Então, o primeiro local que você pode colocar a prótese é atrás da glândula. Na verdade, a paciente tem a pele, a glândula e abaixo da glândula tem um músculo chamado músculo peitoral, tá? Então você pode colocar essa prótese, a primeira localização entre a pele na verdade, entre a glândula e o músculo, que a gente chama de retroglandular, tá? Essa é uma técnica mais usada mais antigamente. O problema dela é que algumas pacientes, com o tempo, ela tende a ceder. Tá? É pouco previsível, algumas cedem, outras não. A que vai ceder, pouco previsível. Tá? Por outro lado, ela fica num jeito bem natural, na localização, digamos assim, mais natural. Isso se desenvolve em um dos outros locais que coloca é o seguinte: em cima do músculo tem uma capinha de um tecido fibroso, bem fininho, que se chama face. Então você pode colocar também atrás da glândula, atrás da face. Alguns profissionais dizem que essa segura mais do que da retroglandular. Eu, particularmente, eu nunca fui muito fã da subfacial, porque é um tecido que, quando a gente vai operando e dissecando, ele é meio ruim de dissecar, às vezes você rompe, é difícil dela ficar bem retrofacial. Quando chega na prótese de recuperação rápida, onde é que a prótese fica? Foi muito interessante o trabalho do professor Tebets, que ele coloca metade da glândula embaixo do músculo e metade da prótese fica embaixo do músculo peitoral e a metade inferior fica embaixo da glândula, tá certo? E essa, sim, a verdadeira foi quando ele desenvolveu a recuperação rápida, quando você usa essa técnica. Tem sentido. Quando você usa essa técnica, tá certo? Ela realmente, como a musculatura peitoral, ela não está totalmente fechada, você descolou ela, uma parte dela ficou cobrindo a glândula, a prótese, e outra, a glândula ficou cobrindo a prótese. Então, não tem um músculo inteiro preenchendo, pressionando a prótese. Então, com pouco tempo, você começa a voltar às suas atividades. Tá? Ela dói menos, é uma cirurgia um pouco menos dolorosa, e a recuperação de atividades mais leves e controladas, ela é mais rápida. E daí vem a de 24 horas, a prótese de 24 horas. Quais foram os problemas que tiveram essa técnica? Duas coisas. Uma, a prótese lateralizar e outra, a prótese descer. E aí, o que foi desenvolvido? Uma linha de sutura que é feita hoje em dia com fio farpado, que é um fio como se estiver cheio de dentinho, na qual ela tende a segurar essa lateral e a parte inferior. E aí colocou um nome comercial para isso, um nome que eu acho até muito esperto e muito bonito, que é o sutiã interno. Tá, esse é o famoso sutiã interno. Uhum. Tá? Apesar da descrição original do sutiã interno, não foi muito bem isso. Foi realmente uma espécie de uma tela. Mas hoje em dia é conhecido o sutiã interno, essas linhas de sutura para segurar. E aí, com pouco, 24 horas, a paciente se recupera. Tá?
Isso é mais desenvolvido, tá certo? Isso é desenvolvido. E aí começa a ver brigas de algumas escolas, tá? Eu recentemente fiz um treinamento em Belo Horizonte que ele quebra um pouquinho esse paradigma da recuperação rápida, tá? O pessoal de Belo Horizonte quebra um pouquinho. Ele coloca a prótese submuscular total, tá? Isso já é um paradigma um pouquinho diferente. A submuscular total, o que é defendido pelos que colocam a submuscular total? A submuscular total, como ela não desprende todo o músculo, a prótese fica toda atrás do músculo. Então o músculo sustenta. Você consegue com a submuscular manter a prótese mais alta por maior tempo. Mas você não consegue ter uma recuperação tão rápida quanto a que tem em dois planos, já que fica submuscular e retroglandular. Tá certo? E aí hoje em dia vai depender do quê? Do que a paciente quer. O paciente quer o quê? Quer uma prótese maior que fique mais alta. Talvez a submuscular fique mais adequada para ela. Que fica bem? Fica bem mais cheio, como está a preferência hoje. Que preferências e graus de beleza, isso vai sendo desenvolvido e mudando com o tempo. Então, se você quer mantê-la mais alta e mais preenchida, a submuscular total, ela sustenta mais. Mas se é uma paciente que talvez não tenha tanto tempo para recuperar, porque a submuscular total precisa que a paciente passe 5 a 7 dias sem levantar o braço. Então, nem toda paciente do dia a dia tem tempo para isso. Então, às vezes, ela precisa ter algo que se recupere mais rápido. Então, a dizer que a prótese de recuperação rápida é para todas, não. Eu defendo uma coisa um pouquinho diferente. Vai depender muito do que a paciente quer, do que você vai conversar com ela e do que pode ser feito. Tá? Então, a gente precisa quebrar um pouquinho essas ideias, claro, são ideias que estão em desenvolvimento. Cirurgia, graças a Deus, ela está em constante desenvolvimento, tá certo? Mas eu acho que é muito mais hoje em dia você conversar com a paciente, entender quais são os desejos dela, o que ela quer, o que é possível fazer, o que ela precisa voltar de atividade, o que é que ela pode ficar parada. Então tem um série de elementos aí para você trabalhar e aí decidir. Vamos fazer a prótese de recuperação rápida? Talvez não. Bom, agora vamos para outra pergunta. Olha, essa explicação da mama, prótese, recuperação 24 horas, eu achei o máximo. Isso que é gostoso. Eu acho que eu, por exemplo, tenho vontade de fazer uma intervenção, né? Fazer uma cirurgia plástica, colocar uma prótese. Mas eu acho muito importante também quando o profissional conversa, ele conversar comigo, Tamires, olha, se você fizer assim, vai ficar melhor, né? Ele dar dicas também. E também eu acho que quando a gente vai ao profissional, né, o cirurgião plástico, o esteticista, seja o que for da beleza, também tem que deixar consciente das intercorrências. Porque se fala muito da beleza, se fala muito do glamour, né? É tudo cor de rosa. E às vezes não é. É como o doutor falou sobre essa mama, né? A prótese recuperação 24 horas. O que ele acha e o que ele não acha. Então, da recuperação rápida e da não recuperação rápida. Eu acho que isso é muito importante. Doutor, hoje, qual é a cirurgia plástica mais procurada? Varia muito? Essa pergunta vai variar muito hoje em dia dos cirurgiões. O que é que está ocorrendo, o que eu estou vendo que está ocorrendo no mercado, que eu acho que vai ser uma tendência futura. A gente, 20, 30 anos atrás, o cirurgião plástico ele fazia de tudo um pouco. Está mudando um pouco. A gente está começando a ver, principalmente aparecimentos em grandes cidades, em grupos, de médicos que se especializam em alguma coisa. Exemplo. Médicos que fazem contorno corporal. Contorno corporal, o cara faz lipo, faz mama, abdômen, enxerto. Tem aquele que se especializa mais em rinoplastia e acaba fazendo só cirurgia de nariz. Então, há uma tendência, hoje em dia, tá certo, de cada cirurgião e meio que se especializando. Isso é uma tendência. Então, para cada cirurgião, dependendo da sua especialidade, ele vai ter mais uma cirurgia. Mas, de uma forma geral, a lipoaspiração sempre é a grande vedete. Essa é o primeiro lugar, no mundo inteiro. Tá certo? Segundo lugar,
são as próteses de mama, são as duas primeiras. Lipoprótese, elas são... É a mais procurada. É o mais procurado, tá certo? E depois seguem as outras, tá? A rinoplastia é a quarta, a cirurgia de mama é a terceira, a abdominoplastia vai lá para seu quinto lugar. Isso varia muito, mas de uma forma geral, as duas grandes vedetes, assim, as que estão mais em... em evidência? E prótese. Essas são realmente, isso num fenômeno no mundo inteiro, né? A gente, quando vai olhar os trabalhos americanos e os trabalhos nacionais, são aquelas mais que mais são feitas. É lipo e prótese. E rosto? Parece que a gente não ouve assim falar tanto, né? Fazer rosto. Ou faz muito? Se faz bastante cirurgia de rosto, tá certo? A cirurgia de rosto, ela diminuiu, assim, ela diminui um pouco de frequência com a harmonização orofacial. Ah, é? Se chega muito de bons resultados, algumas vezes até adiando cirurgias, tá certo? Porque o que é que ocorre? Cirurgia plástica, como a gente comentou aqui, ela não é isenta de complicações. Tudo? Tudo. Como tudo que é feito? Tudo que a gente faz, a gente sai na rua, a gente tem um risco. Cirurgia plástica não é diferente disso. Então, a gente tem que operar a paciente em... quando ela tem condições clínicas de se operar. E o que ocorre, então, atualmente? Com a melhora das técnicas de harmonização orofacial, elas estão cada vez mais deixando para mais tardiamente as cirurgias de rejuvenescimento facial, tá certo? E às vezes, quando chega a fazer, não tem mais condições clínicas de fazer, entendeu? Talvez seja por isso que esteja tão menos comentários sobre ela, tá certo? Porque as outras estão chamando tanta atenção, estão sendo tão desenvolvidas hoje em dia, que talvez, até do ponto de vista de marketing, é muito melhor você falar nessas mais frequentes do que na de rosto. Mas ainda são bastante realizadas cirurgia de rejuvenescimento facial, tá certo? Uma particularmente que eu faço bastante são pálpebras, rejuvenescimento da parte periorbitária. Sim. Essa é uma cirurgia que particularmente eu gosto também muito de fazer, porque não só rejuvenesce essa região, mas ela também às vezes tem uma função, ela tem uma parte funcional. Às vezes aquele excesso de pele, o paciente não está enxergando bem, opera, melhora, começa a enxergar melhor, tá certo? Suaviza. Às vezes você faz coisas... aberto. Às vezes você fazia as coisas, às vezes, menores, mas combinar, você não só, talvez seja tão agressivo cirurgia, mas você combinar um pouquinho... Faz um pouquinho de cirurgia, tá certo? E faz um pouquinho de harmonização orofacial, tá? Às vezes essa combinação, tá? Fica perfeito. Fica bons, excelentes resultados, com muito menos morbidade, muito menos complicações. Mas é verdade. Tá? Mas sempre que você também resolver fazer uma um orofacial, por exemplo, pegar um profissional, também tem que analisar que profissional, né? Exato. Porque pode também ter as ocorrências que são bem desagradáveis. Procure sempre um bom profissional. Doutor, eu montei aqui, tipo, 5 em 1, 4 em 1, 6 em 1. Eu vou explicar para o senhor o que, que eu quero falar com isso. O senhor já deve ter entendido. Fazer, vamos imaginar aí, rinoplastia, abdominoplastia, colocar prótese de mama, várias cirurgias... no momento só. Isso, eu tenho uma opinião assim, muito particular em relação a isso, porque veja, com o desenvolvimento das técnicas atuais, o tempo cirúrgico, eles estão aumentando. Eu vou dizer, a gente comentou aqui sobre a abdominoplastia, eu disse que um descuidado da gente, hoje em dia, a definição de linha média, linhas semilunares, então, as cirurgias, elas começam a ficar com um tempo mais prolongado. E é exatamente esse prolongamento de tempo cirúrgico que leva a maiores complicações. Então, quando você começa a associar muita cirurgia, tá certo? E você tem um tempo cirúrgico longo, a complicação vai aumentar assim, ó, de forma quase que exponencial. Então, tem que ser muito bem avaliado. Primeiro, se a paciente tem indicação de tudo isso. Depois, se vale a pena fazer tudo isso. Tá certo? Depois, o profissional que está fazendo e a equipe que está fazendo isso. E o ambiente onde ela está fazendo isso. Então, eu particularmente, eu me preocupo muito em cirurgia quando o tempo cirúrgico está começando a ficar muito prolongado.
Então, o meu medo de combinar, por exemplo, uma cirurgia aí que a gente vê fazer, abdômen, mama e a cirurgia da face, né? Um rejuvenescimento facial, que se chama ritidoplastia. Para mim é muito tempo. Eu, particularmente, eu prefiro não fazer, combinar as três. Entendeu? Fazer uma mama e abdômen, a cirurgia de face em um outro momento, devido ao tempo cirúrgico. Que fica muito tempo exposto. Muito tempo exposto, muito tempo de cirurgia. E conforme você aumenta, veja, a cirurgia não deixa de ser um trauma no sentido de um trauma controlado, mas é um trauma que você vai colocar no seu corpo. E o corpo da gente vai reagir àquele trauma, tá certo? E aquela reação ao trauma, se você tem várias áreas, é muitas áreas que o próprio organismo seu ir se recuperando. Então, para ter complicação, facilita muito o aparecimento de complicações. E como a cirurgia plástica é uma cirurgia para você melhorar a sua autoestima, às vezes até melhorar a função, a gente tem que avaliar muito bem caso a caso. Eu particularmente, eu prefiro não combinar muitas cirurgias. Eu não faço. Mas isso é uma escolha e decisão da paciente junto com o cirurgião. Verdade, tá? mas eu concordo contigo. Doutor, eu vou colocar uma situação... Tá, para ti, uma situação que muitas pessoas hoje estão se perguntando o que houve. Com Estênio Garcia, né? Ele com 91 anos, ele fez uma harmonização. Tá. E aconteceu tudo o que aconteceu. O que você acha? Eu acho assim, vamos lá. Isso a gente vai entrar numa discussão um pouquinho mais, talvez outro programa somente para a gente falar sobre o que é ser o belo, tá certo? O que é ser o belo e essa necessidade que o ser humano tem de buscar a beleza, tá certo? Para se sentir bem. Isso é uma discussão filosófica profunda, tá? Quando a gente vai ver, sei lá, na antiguidade, os gregos antigos, beleza era associada a virtudes, a verdade, tá certo? A um desempenho melhor na sociedade, tá certo? Quando você vai... Isso os gregos antigos. Quando você vai aí ao longo da literatura, por exemplo, você chega lá no século XIX, você vai ler, por exemplo, Oscar Wilde, o Retrato de Dorian Gray, aí você já tem uma visão diferente da beleza. A beleza, ele já associa uma vida não virtuosa, tá? E aí a gente chega o tempo moderno, e a gente fica assim, ó, tentar trazer beleza é algo virtuoso ou não virtuoso? Tá certo? Isso é uma discussão filosófica profunda. E ainda mais com o desenvolvimento de redes sociais, isso explodiu. Verdade. Tá certo? E aí, sem entrar ainda do ponto de vista teológico, se a gente for entrar no ponto de vista teológico, a coisa fica mais profunda ainda. A gente marca depois até outro programa. Claro que vamos. Pra gente discutir sobre tem isso. Isso o e muitos é o belo, outros. Tá? Esse aí é um assunto bem interessante pra gente fazer um programa também, já colocando aqui uma deixa para uma próxima oportunidade. Mas vamos lá. Então, o que é que começa a ser estranho? Veja, o processo de envelhecimento, ele é inexorável ao ser humano. Tá certo? Vamos envelhecer. Isso faz parte do desenvolvimento do ser humano, tá? E eu acho que você tem que estar bem para a sua idade. A sua beleza, ela vem compatível com a sua idade, tá certo? Ela tem que ter uma compatibilidade da sua idade. No momento que você busca algo que ela começa a não ficar compatível com a sua idade, ela começa a ser estranha, ela começa Concordo. A parecer algo que é estranho, tá certo? Ela é estranha. Por quê? Porque ela começa a não combinar. Porque Estênio Garcia, ele melhora o rosto, mas ele tem um restante que não começa a combinar com aquilo. Não combina com o e rosto. E não ficar funcional para ele. E isso causa um efeito reverso, uma estranheza. Ele começa a não mais se tornar belo, mas estranho. Tá? Estranho para alguns, talvez não tão estranho para outro. E aí entra numa discussão até filosófica do que o belo. Essa eu vou deixar para um próximo programa. Já deixa uma deixa aqui
Primeiro para você chamar de novo, depois para vocês assistirem. Mas eu gostei, doutor. Mas tudo isso, né? É, às vezes eu vejo assim, a gente brinca, né? É, vai lá para um segundo, terceiro relacionamento, né? Ele bem mais velho, ela bem mais jovem, ele quer ficar bonito também, pra, porque ela é jovem. Tem tudo isso, são coisas para... Né? É, são coisas assim, para a gente... É uma discussão profunda sobre a alma humana, isso, tá certo? É uma discussão profunda, tá certo? Que não tem um certo ou errado, mas a gente pode... É interessante a gente discorrer um pouco sobre... Tem autores muito interessantes que discorrem bem sobre isso. Mas essa... só voltando um pouco agora, essa vontade de ficar jovem. De ficar jovem, tá certo? Eu lembrei agora dos gregos antigos. Você vai ver os gregos antigos, Platão. Platão dizia que o Eros, que muita gente acha que é você procurar... Na verdade, o Eros para Platão é aquele que faltava em você. E não era só um relacionamento do homem com a mulher ou com outra, hoje em dia, com a pessoa que você tem afinidade. Mas o Eros também, a parte do Eros de Platão seria aquela, o velho, ele tem inveja da juventude do jovem, tá certo? Isso também fazia parte da descrição do Eros de Platão, tá? Platão já descrevia isso na antiguidade. Então, então às vezes... Então, isso é antigo. Isso é antigo, isso é descrito, isso, Platão já escrevia sobre isso, esse desejo e inveja do velho ter com o novo, com a juventude, tá certo? Isso é o que Platão também chamava de Eros. E é isso que o Estênio Garcia está procurando, tá? E esse que procura. Alguns procuram de um jeito, outros procuram do outro. Isso foi a forma que ele está procurando. Algumas pessoas vão entender, outras não. Aquilo é muito dele. Entendeu? Polêmica, sempre será polêmica, uma polêmica. Mas está... está descrito o quê? 600 anos antes de Cristo, Platão já escrevia sobre isso. A busca do Eros, não só no desejo pela outra pessoa, mas também o desejo pela juventude. É invejável. Doutor, fique à vontade e deixe o endereço da sua clínica. Estou atendendo aqui em Umuarama, tá certo? Vou deixar o telefone de contato, tá? É o DDD44. O WhatsApp é 99844-5356. Eu atendo numa clínica chamada Petra Dermatologia. Ela fica na rua Walter Kreiser, é 3441. E meu Instagram, @ Luiz com Z, Luiz André Nadler. Tá? Fica à disposição e já deixo aqui a deixa para quem sabe ser convidado novamente e aprofundarmos mais um pouquinho nesses assuntos. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela sua audiência. Estamos à disposição. Fiquem com Deus. Eu vou convidar ele, sim, mas claro, tem muitas outras. Ficou perguntas para trás e eu estarei conversando com o Dr. Luiz, sim, com certeza. Muito obrigada, que Jesus te abençoe e sucesso, amém, doutor. Amém. Sucesso para vocês também. Amém. Fiquem com Deus. Amém. Eu vou para o comercial e volto na minha cozinha. Abra uma poupança. Poupe, poupe a Bessa. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Oi, gente linda, tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a Austin Bar e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho
esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem! Porque hoje nós vamos fazer este prato maravilhoso. Você nunca comeu almôndegas igual a estas que eu vou fazer no dia de hoje. Carne moída, queijo, mandioca, uma delícia, creme de mandioca. Ah, e para ajudar um pouquinho, eu fiz mandioca à milanesa para vocês também, para completar esse prato maravilhoso. Então, vamos à nossa receita no dia de hoje? Tudo bem com vocês? Eu já estou na minha cozinha esperando por vocês, porque hoje nós temos uma culinária deliciosa, muito gostosa. Eu acho que você nunca comeu igual, viu? Almôndegas. Mas na minha almôndegas, o que que eu faço? Vai carne, eu já temperei, gente, já adiantei umas coisas aqui, porque o nosso tempo não é tão longo. Você tempera bem a carne moída com todos os temperos que você quiser. Daí você coloca na sua mão, você coloca, coloca queijo e você coloca mandioca. Sim, mandioca triturada. Você faz um creme da mandioca e a nossa mandioca aqui cozinhou muito bem no dia de hoje. Bom, eu vou fazendo e vou falando para vocês mais ou menos. A mandioca você sabe que cozinha na água com sal e Zé Fini. Está pronta. A nossa aqui cozinhou bem. Então, eu já adiantei aqui uns bolinhos, tá? Aqui estão prontinhos, se não demora muito. Bem temperadinhos. Eu coloquei 300 gramas de carne moída. Coloquei meia cebola de cabeça grande. Você pode colocar uma média, bem trituradinha. 3 dentes de alho, bem cortadinho, miudinho. Pimenta, sal e pimenta. Eu coloquei a pimenta que eu gosto muito, que é a calabresa. Mas você pode colocar uma outra pimenta se você quiser. Também se não quiser, não precisa pôr. Eu coloquei uma gema, só uma gema, sem a clara também. Então, eu vou fazer aqui, eu vou explicar para você como que eu fiz. É meio chatinho, viu? Então, como eu já dei uma adiantada aqui, a nossa carne moída já está bem temperadinha, você vai pegar uma quantidade de carne, tá? Você vai pôr aqui na sua mão. O óleo já está aquecendo. Isso aqui fica uma delícia, vocês vão adorar. Então, você faz isso aqui, né, na sua mão, ok? Daí, você vai colocar esse filetinho aqui de queijo, você vai colocar aqui dentro, ok? E você vai colocar dentro um pouquinho de creme de mandioca. E essa mandioca ficou muito gostosa. Sabe o que que eu fiz? Cozinhei a mandioca bem cozidinha. Olha só que maravilha. Olha, gente. Tá? Daí você fecha bem. Bem fechadinho. Ok? Vamos colocar aqui. Eu cozinhei a mandioca, triturei ela e coloquei uma colher de manteiga. Ok? Uma colher de manteiga. Daí fica bem aveludada, sabe? A mandioca. Bem gostoso mesmo. Então, aqui nós vamos fazer esse buraquinho aqui. Vamos colocar um filetinho de queijo. Delícia! Você nunca comeu isso? Gente, eu falo que isso aqui é um prato completo, né? Porque a mandioca é um tubérculo e a mandioca, ela sustenta. É muito bom. Então, aqui, agora você puxa. Se caso você puxar aqui e não der certo a carne, o que que você vai fazer? Um pouquinho de carne aqui em cima e você vai cobrir bem, ok? Olha que maravilha. E torcer para o queijo não estourar também. Bom, eu já coloquei o óleo aqui para aquecer, mas eu vou aumentar aqui o óleo enquanto eu termino de fazer isso aqui. Isso aqui, eu deixei o queijo pro lado de cá, ficou difícil. Vamos fazer
um rolinho do nosso queijo mussarela. Estou usando mussarela. Temperatura ambiente de preferência, tá? Tudo. Aqui eu coloquei cebolinha verde também. É bem gostoso. Agora você puxa pra cá, puxa aqui, puxa pra cá e você faz o bolinho. Gente, tem pessoas aí perguntando pra mim dos sequilhos de fubá. Então, a qualquer momento, nós estaremos fazendo sequilhos de fubá pra vocês, sem glúten, sem lactose, tá? É uma receita que eu desenvolvi, na verdade, e que deu muito certo, é bem crocante mesmo. Aqui está. Vai ficar meio, esse aqui vai ficar meio grandinho, mas a gente vai fazer só um aqui. Senão vai ser dois pequenos. Eu sempre falo que o último da massa, quando você faz alguma coisa em massa, você... O grande sempre é o meu, o último. Ninguém pega, porque senão eu brigo. Gulosa é gulosa, né? Aqui é nosso creme de mandioca. Olha, eu comprei essa mandioca... E fiquei com muito medo, porque diz que a mandioca, ela não cozinha bem, né? No inverno. Mas tudo bem que já passou o nosso frio. Mas a mandioca que eu comprei, cozinha muito bem mesmo. Bom, aqui, deixa eu pegar todo esse temperinho aqui. Colocar aqui. Vamos tirar esse de cena. E vamos fazer o seguinte. Vamos passar aqui. Aqui. Vamos colocar aqui. E vai assim até o fim, tá? Então, o que que eu já estou fazendo? Passa no ovo e na farinha de rosca, tá? Farinha de pão que a gente fala, né? E vamos indo. E passa. E vamos fritando. Então, o segredo é isso. Você fez o bolinho, fez as almôndegas, você passa no ovo e passa na farinha de rosca. Não tem erro, gente. É bem, bem interessante mesmo essa receita. Uma receita... Eu falo que ela é uma refeição, porque tem a mandioca, né? Tem o queijo, e tem o tubérculo, tem a proteína da carne, e óleo bem limpinho, tá? Porque se você faz num óleo que já está ranço, um óleo velho, não fica legal. Então vai assim, até o final, frita tudo. Vamos colocar no papel toalha. Deixa ficar bem fritinho. O queijinho tá querendo sair, mas ele tá proibido. Assim. Olha só o queijinho fazendo fio. Bom, aqui estão as almôndegas. Agora eu vou fazer uma mandioca à milanesa para completar o nosso prato. Bom, pessoal, o negócio é o seguinte. Aqui sobrou um pouquinho de ovo onde eu passei as almôndegas, lembra? Eu quebrei mais um ovo aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma massinha. Eu vou fazer uma massinha aqui, bem rapidinho. Eu vou fritar a mandioca na mesma gordura das almôndegas. Não precisa ser diferente.
Mas se você quiser mudar, fica tranquilo, ok? Então, você vai mexer bem isso aqui. Vai colocar um pouquinho de sal. Mexe bem mexidinho. Eu vou colocar um pouquinho de água nessa massinha, porque ela tem que ficar mais macia, tá? Então, você faz isso aqui. Ovo, trigo, cebolinha e um pouquinho de pimenta. Eu gosto muito de pimenta. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui. Eu fiz, então, essa massinha. 2 ovos, 3 colheres de farinha de trigo e sal, cebolinha verde e pimenta. Como você quiser. Se você não quiser também, tudo bem, tranquilo. Não precisa fazer. Eu gosto muito dessa mandioca. Isso aqui é tradição na família. Então, coloca aqui, porque daqui já vai para a frigideira. A gordura está quente. Olha que espetáculo que fica. Agora, vamos aumentar o fogo e vamos colocar a nossa mandioquinha. Mandioca milanesa está prontinha, tá? Agora vou colocar no papel para tirar um pouquinho da gordura, né? Agora eu vou experimentar. É a hora mais especial da nossa cozinha. É a hora que a gente vai experimentar a nossa culinária. Eu vou pegar um pedacinho só. Vou pegar uma almôndega, ok? A mandioca milanesa, eu sei que ela fica boa porque a gente já faz há muitos anos. Delícia. O bolinho, as almôndegas, super cheirosas, porque elas estão bem perfumadas, porque eu temperei umas 3 horas antes. Para pensar num prato delicioso. É esse aqui que nós estamos levando até vocês com muito amor e com muito carinho. Faça em casa. Eu tenho certeza que a família vai adorar. E o programa da Tamires está encerrando. Gente, lembrando vocês, o bate-papo que eu tive agora com o Dr. Luiz, né, cirurgião plástico, está lá no YouTube, no meu canal, Programa da Tamires. Lá vocês vão me encontrar, como eu já falei, uns 3 mil vídeos ou mais. Então, curte o nosso trabalho, dê um joinha, deixe todas as suas dúvidas lá para mim. Se você gostaria de fazer uma pergunta para o Dr. Luiz, né? É um cirurgião plástico, um novo cirurgião plástico na nossa cidade, já está aqui há um tempinho. Mas, se você tiver vontade de fazer algumas perguntas, por favor, deixa aí, eu tenho um imenso prazer em poder pegar a sua pergunta
e chamar ele, já que nós temos aí, ele já me amarrou mesmo, né? Daí nós vamos fazer um bate-papo bem legal mesmo. Eu tenho certeza que vocês vão gostar do Luiz, como ele é uma simpatia de pessoa, viu? Acho que todo pernambucano é assim, né? Uma simpatia, sim, gente. Todos que eu conheço são simpáticos. Que Deus abençoe, doutor. Amém. Pernambucano da Gema. Exatamente. A qualquer momento eu volto, então, com o programa da Tamires para vocês.